Olá, boa tarde, que alegria estar com você. Estamos começando ao vivo para todo o Brasil, mais um programa Vida em Foco aí na sua casa. Você que me acompanha, estamos via satélite, canal digital aberto, também pelo YouTube, TV Evangelizar Oficial. O programa de hoje é especial porque hoje é o Dia Mundial Sem Tabaco. É claro que a gente vai falar sobre esse tema, porque isso é saúde, é algo que você gosta muito quando a gente traz pautas de saúde. Então, é o primeiro assunto do programa de hoje. A minha primeira convidada já está aqui, doutora Paola Pedruzzi, que é oncologista e vai falar um pouco sobre essa campanha, né, o Dia Mundial Sem Tabaco, os benefícios de ter uma vida livre dessa substância aí nos teus pulmões. Também vamos falar aqui no programa de hoje sobre a importância da língua portuguesa, que não é falada só no Brasil não, viu? Tem 3 continentes que utilizam e um número significativo de pessoas. Então vamos falar sobre a nossa querida língua portuguesa e vamos falar também sobre prevenção ao abuso infantil ainda no programa de hoje, e tem muito mais para você. Então fique comigo, começando o programa Vida em Foco. De maio, último dia do mês, e a gente vai falar sobre o Dia Mundial Sem Tabaco. Pra gente fechar bem esse mês, né? Vamos falar sobre saúde, sobre a importância de campanhas como essa, inclusive. A gente acha que às vezes não dá efeito, né? Mas dá sim, viu? Porque teve uma redução significativa no consumo de usuários de tabaco, né? 40%. Deixa eu dar as boas-vindas pra minha segunda, pra minha primeira convidada. Seja muito bem-vinda, viu, obrigada, doutora Paola? Obrigada. Tudo bem com você? Muito bem. Graças a Deus, que bom. Eu comentava isso até com a produção, né? Às vezes a gente faz campanhas, né? A gente tem maio laranja, setembro amarelo, tanta coisa. Falamos sobre o Dia Mundial Sem Tabaco e às vezes não vemos um resultado direto. Só que a gente tem alguns números já falando, né? Mostrando a estatística, reduzindo o número de fumantes. Isso acho que é uma vitória até para os oncologistas, não é? Comenta sobre isso. Com certeza, o tabaco é o maior causador de mortes evitáveis no mundo todo, né? Uhum. Existem várias datas comemorativas, essa é uma das principais, que é comemorada desde 1987. Nossa! Né? Cada ano tem um tema, esse ano o tema é plante alimento, não plante tabaco, né? Para alertar sobre a questão do cultivo, os danos não só à nossa saúde, a saúde do trabalhador envolvido no tabaco e de todo o meio ambiente envolvido nisso, né? Ele então, pega toda essa Esse é o tema principal da campanha desse ano, para a gente ter esse alerta a toda a população. E nosso país, a gente sabe que é um grande produtor do tabaco, né? Uhum. Existem mais de 120 países produtores de tabaco, né? E o nosso é um dos principais, talvez o principal. Uhum. Mas realmente houve uma redução do consumo de tabaco no mundo todo, né? No Brasil também, em torno de 10, 15% da população, né? Os números mostram mais ou menos essa estatística. Tá. Mas, infelizmente, a gente vê muito paciente morrendo de câncer. São 8 milhões de mortes por ano por doenças relacionadas ao cigarro no mundo inteiro, né? Nossa. 8 milhões de pessoas que morrem todo ano. Então, é muita gente. Então, a gente ainda tem que ter muito trabalho ainda pela frente. Então, você acredita que quando a gente reduzir bastante esse número de fumantes, o número de câncer também vai reduzir? É, o tabaco é o principal causador de câncer, né? Uhum. Além de outros fatores, é sobrepeso, obesidade, álcool, né? Abuso de álcool, algumas infecções virais causando câncer, mas o tabaco é um dos principais. Uhum. E aí a gente pode falar de câncer de vários sítios anatômicos, desde a boca, a bexiga, pâncreas, pulmão, né? Mas lembrar também que tem câncer da boca, né? Que o nosso Brasil aqui, a incidência chega a ser o 5º tumor mais comum. Nossa, tudo nos isso. Nos homens, né? Então, uma gama ampla de doenças. E tem a ver doenças. Com ser fumante também, ou também, não? Também, Metade dos pacientes que tem câncer da boca, da cabeça e pescoço, que é em área de atuação, são pacientes tabagistas. Entendi. Agora, fala um pouquinho pra mim da relação entre o tempo que a pessoa fumou e esse câncer, porque às vezes a pessoa que vai parar agora, ela ainda tem o risco de desenvolver esse câncer ou não? Sim, a gente sabe que o risco ele começa a diminuir muito rápido para várias doenças, né? Tá. Então, enfisema, doença obstrutiva crônica do pulmão, doenças cardiovasculares, né? Câncer. Então, depois do primeiro ano já começa a reduzir bastante o risco. Depois do quinto ano, principalmente, reduz muito, né? Uhum. A pessoa pode estar exposta ainda mais. Depois do quinto ano que reduz bastante. Reduz então, bastante. São 5 anos ali para. Sim, mas a partir do primeiro dia a pessoa já percebe os benefícios, né? Então, hoje em dia é muito.
amplitude de terapias e condutas e abordagens que a gente usa para a pessoa se motivar a parar de fumar, né? Que tem que existir uma motivação. Ah. Né? Então, essa motivação a gente vai aos pouquinhos, né? Nem sempre a hora certa de parar é a hora que a gente quer, é a hora que o paciente decide mesmo, né? Então, a gente trabalha com uma equipe interdisciplinar, que trabalha com várias terapias que auxiliam no tratamento. Mas, com certeza, é um grande benefício, né? Parar de fumar. Qualquer momento da vida é hora de parar mesmo, desde que a pessoa tome a decisão. Tá, isso já é benéfico, né? Sim. Fala um pouco sobre essas terapias. Eu acho interessante essa questão motivacional, porque é um vício bem difícil, né? Eu vejo pessoas que fumam que têm a dificuldade. O que está incluso nessas terapias? É, a gente pede assim, orienta a pessoa, a gente não pode numa consulta ficar falando. Então, normalmente é uma anamnese, é uma entrevista onde a pessoa fala, né? Se expõe uma vez que ela vem procurar atendimento, eu quero parar de fumar. Às vezes ela tem medo, porque ou tem aquele receio, já tentei, não consegui, ou minha tia tentou, meu pai, alguém não conseguiu. Geralmente tem um histórico assim, uma tentativa. Mas mesmo naqueles, digamos, aquelas tentativas que não deram certo, não é que não vai dar certo de novo. Então, a gente tem pacientes de 80 anos que param de fumar e a gente vê muito benefício, muito ganho de vida, mesmo a pessoa de mais idade. Olha só. Mas essas terapias, então, a gente tem a entrevista motivacional, que é uma consulta médica, né? Onde a gente vai dizer, a gente não vai orientar o paciente quanto aos malefícios, a gente vai despertar nele interesse pela sua saúde. Então, por exemplo, se ele falar assim, como que foi quando você tentou parar de fumar ou reduziu? Eu gostei, o alimento ficou mais saudável, ficou mais gostoso de comer, o meu paladar mudou, né? Eu percebi que eu fiquei melhor para respirar. Daí a gente pega esse gancho e fala, então, o que você acha que ainda poderia melhorar na tua saúde? Como que seria, assim, a relação com a tua família? Então, a gente vai pegando pequenos ganchos. E aí, a gente pode indicar algumas terapias, né? Mudança de comportamento, a gente pode trabalhar com acupuntura, né? Algumas plantas, algumas ervas que diminuem a ansiedade. Entendi. Né? Coisas, assim, que trabalham também outros fatores associados ao tabaco, principalmente a ansiedade mesmo. Atividade física, né, que é fundamental também nesses pacientes. Mas a gente faz um plano de cuidado. Nesse plano de cuidado, ele vai ser orientado, né? Hoje a gente já tem disponível também no sistema de saúde público, né, esses programas, né? E a gente tenta oferecer isso também na nossa instituição. Doutora Paola, como que fica a questão social, né? Os amigos, as amigas que estão ali, que talvez fazem parte desse vício também. Isso é um problema para quem quer parar de fumar? A gente pede para... Todo vício, né? Ele tem que ser trocado por um outro vício. Então, existe um programa de uma cardiologista de São Paulo que é fumar de castigo, por exemplo, né? Que vai, o paciente fica lá num determinado espaço da tua casa, do trabalho, enfim, num lugar lá que ele pode fumar, né? Que não é proibido, por exemplo, lugar público. Mas ele vai ter o cantinho lá que ele vai estar tentando dissociar o tabaco de um prazer. Né? Então, quando ele vai lá na reunião dos amigos dele, eu fumo mais quando eu tô no churrasco com meus amigos, né? Isso é muito comum. Ou quando eu saio para beber, ou quando eu tomo meu café. Então, a gente tenta não eliminar esses prazeres, né, da vida de socialização. A gente não vai falar, não vá mais com teus amigos no bar beber. Mas a gente tenta dissociar o cigarro do prazer, trocando isso por um outro prazer, atividade física. Essa questão do cantinho do castigo, né, que é um programa que existe mesmo, né, que a gente pode utilizar isso, né, de uma forma macetosa pro paciente. Para ele fumar só naquele espaço que não é tão prazeroso. Ele não vai estar relaxado numa poltrona, sentado na casa dele. Ele vai estar num espaço um pouco mais desconfortável. E a gente tenta ir dissociando isso do prazer. Detalhezinhos que vão mostrando que não é tão bom assim quanto ele pensa. Sim, tirando o prazer do cigarro, né? E aí trocando isso por um outro hábito, né? Diminuindo as idas ao bar, por exemplo, se for o caso, diminuindo o consumo do álcool, que já vai melhorar muito a saúde dele, fazendo atividade física, ele não vai mais querer fumar fazendo atividade física, que ele vai ver que a saúde dele está melhorando, o sono vai melhorar. Então, são pequenas mudanças e a gente insere aos poucos, né? Não dá para mudar 10 rotinas de uma vez. Uma ou duas rotinas que a gente tenta motivar o paciente. E eu tô curiosa porque você é oncologista, mas você se envolve nesse tipo de processo também de mudança? Sim, a nossa área de atuação é muito grande, né? Dentro da oncologia integrativa, que é o que a gente atua no Instituto Onco e Arte, a gente tenta oferecer isso, um cuidado além da doença, né? Então, o paciente às vezes nos procura não porque ele tem uma doença, mas que ele quer fazer um trabalho de redução de risco.
Que legal. Então, é o que deveria toda a nossa medicina, a nossa área de saúde ser voltada, né? Não apenas para tratar a doença, que isso. É o que a gente aprende na faculdade. É por isso que eu estou perguntando, porque eu estou vendo que você tem um pensamento diferente, interessante isso. É, a oncologia, nossa consulta, não é só saber, tem doença ou não tem doença, né? Normalmente a visão do oncologista é um pouco mais restrita por causa do tempo da consulta, né? Mas a gente tenta ampliar esse conhecimento e educar o paciente para novas possibilidades. Interessante. E o que geralmente leva, na tua experiência, uma pessoa a querer parar de fumar? Normalmente ou é alguém doente na família, né? A gente vê, ou o próprio paciente já tem uma doença. Ou ele quer lá ver o neto, o filho se formando, né? Normalmente ele tem um objetivo, né? Eu quero estar bem daqui 5 anos para eu comemorar meu casamento de 25 anos, né? Ou ele percebeu que ele, reduzindo o cigarro, né? Porque existem várias formas, abandonar ou diminuindo, tudo tá certo, né? Não existe uma fórmula mágica. Mas normalmente é uma questão de doença na família, do próprio paciente. Mas a gente quer que aconteça isso o mais precoce possível, né? Sim, então, porque mas geralmente tem um motivo desses que incentiva a pessoa. No dia a dia, sim, né? Geralmente é um paciente que já chega doente, infelizmente, mas que pode ter sua saúde melhorada abandonando o tabaco a qualquer momento da vida. Entendi. Ou da fase de uma doença. Sim, e geralmente essa pessoa ela tem que tomar a decisão de parar de uma vez ou ela pode pensar em ir reduzindo? O que é o recomendado ou isso vai variar? Varia muito, porque a gente vê, assim, artigos citando, é melhor parar de uma vez, né? Uhum. Mas não existe isso, né? Então, a gente pode fazer uma programação de colocar lá numa cartelinha de plástico, esse ziplock, a gente às vezes faz isso, né? Então, se o paciente já tentou, não consegue, ou então ele pode reduzir também. Então, se for uma carteira, 20 cigarros, a gente pode colocar lá na cartelinha do ziplock, todo dia, 18 cigarros no começo. Ó, esses 18, então, ele vai adiando o horário de fumar. Isso é uma tática, né? E funciona. Aí, ao invés de ele chegar, acordar, tomar café e fumar, ele vai adiar o horário do cigarro. Porque ele sabe que vai ter contadinho o número de cigarros para aquele dia. E aí, toda semana ou cada 2 semanas, a gente diminui essa quantidade. Tá. Né? Enquanto isso, usa terapias ou então a terapia cognitivo comportamental junto com a atuação do psicólogo. Porque ele tem que mudar de comportamento. Ele não sabe como que é não fumar. A vida inteira ele fumou. Ele não sabe o que fazer a hora não que sabe ele voltar fumando. Né? Então, entendi. Ele tem que saber que é prazeroso não fumar. Interessante. É uma mudança grande, mas possível, né? Então, hoje é o Dia Mundial Sem Tabaco. E a gente está falando sobre isso aqui, sobre saúde. Bom, você falou sobre a questão dos casos de câncer que estão super relacionados, né? O cigarro eletrônico, você acha que acaba ajudando ou atrapalhando nessa nossa luta sem tabaco? O cigarro eletrônico, se a pessoa tem aquela programação, troquei o cigarro de papel pelo cigarro eletrônico e vou parar... acaba sendo até um recurso, digamos, viável. Mas a gente não sabe o que tem naquelas substâncias, né? Que vem ali diluídas, disfarçadas e que a indústria tenta vender cada vez mais, né? Então tá muito na moda. A gente só vai saber disso daqui a alguns anos, né? Esse poluente que a gente tá respirando enquanto não tabagista também, né? Que a gente vai em restaurante, bar, as pessoas fumam muito, né? Em qualquer idade, cigarro eletrônico, a gente vê isso o tempo todo. E a gente não sabe, por exemplo, né? A lei que não permite fumar dentro de restaurante, permite o eletrônico? Ou não? É o que a gente vê no dia a dia, né? Se você vai num bar, tem gente fumando o tempo todo, não existe essa proibição. Mas deveria, porque a lei é proibição, não tá falando, não tá especificando, né? De repente é uma coisa da gente pensar, né? É um tabaco disfarçado, né? Aquilo vem diluído, a gente não sabe que tem aquele componente, tem muito aromatizante, muita substância química. E aí os estudos mostram aquelas questões de fibrose pulmonar em adolescente, em jovens, né? Alguns estudos já mostram isso. E essas estatísticas devem aumentar devido ao alto consumo. Então não existe um consumo seguro de cigarro. Então a gente fala charutos... cachimba, tudo. Tudo entra no mesmo pacote, né? No mesmo pacote. Muito bom. Obrigada, viu, doutora Paola? Muito bom a nossa conversa. Eu vou deixar o seu contato ali para aparecer. Muito obrigada, tá? Pela oportunidade, Carol. Obrigada. Parabéns. A você. Obrigada. Obrigada. E hoje, a gente está ainda no dia 31 de maio, nós teremos, logo após aqui, às 18 horas, o nosso momento de orar com o Rosário, junto com o padre Reginaldo Manzotti. Durante todo o mês, a gente fez 2 horários, 6 da manhã, 6 da tarde. Então, nesse último dia, você vai conseguir fazer junto com a gente pela TV Evangelizar. Inclusive, vai ser durante a nossa transmissão das 1000 Ave Marias. A gente está tendo desde da 1h30 da tarde
a oração das mil Ave Marias lá no Santuário Nossa Senhora de Guadalupe. E vai se estender até às 19h, quando vai vir a missa com a coroação de Nossa Senhora. A partir das 17h30, você consegue acompanhar um trechinho aqui pela TV Evangelizar das mil Ave Marias. Em seguida vai entrar o Santo Terço com o Padre Reginaldo Manzotti, depois vem a missa. Então tá tudo programado para você acompanhar aqui com a gente. E a gente vai por um intervalo agora e na volta nós falaremos ainda hoje sobre abuso infantil, que é importante, e vamos saber qual a importância da língua portuguesa. Volte comigo. E já estamos de volta com o programa A Vida em Foco, ao vivo para todo o Brasil, nesse dia 31 de maio, último dia do mês, último dia para você nos ajudar na campanha de Jesus das Santas Chagas, segunda etapa. Estamos ainda olhando para a virtude da mansidão e pedindo a sua colaboração, porque durante este mês a gente precisa olhar para novos canais da TV Evangelizar. Olha que missão grandiosa que você tem junto com a gente, poder chegar a mais famílias, a mais pessoas através desta segunda etapa. E você sabe como que você pode participar? Através do boleto que foi lá na sua casa ou daquele calendário que chegou lá no começo do ano, através desse QR Code que aparece aí para você na tela, como você achar melhor, como se sentir mais seguro, mas nos ajude para a gente poder levar a evangelização mais longe através de você, que é um evangelizador conosco. Agora a gente fala sobre a importância da língua portuguesa, porque muitas vezes nós pensamos que é algo apenas dos brasileiros, no máximo ali dos portugueses, e a gente nem imagina quantas pessoas fazem uso desta língua portuguesa. São 3 continentes, tá? Só para te dar um número aqui, porque eu vou deixar a especialista falar sobre isso, né? Então deixa eu dar as boas-vindas para Renata Barroso Baglioli, que é pós-graduada em Direito Societário, MBA em Administração, também escritora, né? Seja muito bem-vinda, tudo bem? Obrigada, Carol, é um prazer estar aqui, agradeço o convite. Eu que agradeço. Ah, muito bem, então migrando agora então da área do Direito para a advocacia, advoguei pelos últimos 20 anos, estou migrando então para a literatura. Que legal! Dedicando exclusivamente à escrita. Uhum. Né? Começando uma nova carreira aí aos 40 anos. Que legal, olha só que inspiração aqui pra gente hoje. E falando ainda sobre esse assunto, né? Língua portuguesa, são 8 países que falam, né, a língua portuguesa. Sim, sim, eu sou fã da língua portuguesa, então da advocacia também, né? Como escritor, então é minha ferramenta, né? E é uma língua difícil, né? É uma língua, é tida como língua difícil. Tem, pelo reporte que eu vi da ONU recente, tem 563 milhões de pessoas, de países lusófonos, que têm a língua portuguesa como língua materna. Lusófonos é o nome que se dá para quem fala a língua portuguesa, como língua materna. Tá aprendendo aqui, né? Uhum. Isso mesmo. E daí isso desde Portugal, Brasil, Angola, e aí tem o universo de outros países. Claro que tem dialetos, tem coloquialismos próprios de cada país, mas é comum, então, a língua portuguesa. Olha só. E é interessante, porque eu acho que a gente tem que valorizar e comemorar esse dia, porque o dia 5 de maio, então, foi o dia da língua portuguesa. Olha só. É um dia que às vezes passa batido, e eu acho que mais ainda hoje a gente tem que valorizar, porque estamos num mundo de muita pressa, né? É um mundo que não temos tempo ali de, às vezes, dedicar uma leitura, e a literatura é uma forma de manter viva a linguagem, então a importância da leitura, da literatura aí também. E no mundo de coloquialismos, né? No mundo da brevidade, da informalidade. Dos vídeos curtos. Então a gente acaba perdendo um pouco do hábito, né? De alguma forma natural. E também tem os próprios modismos mesmo da linguagem, né? Então a gente vê que até tem uma linguagem politizada. Uhum. E a importância de valorizar a linguagem, a língua portuguesa em especial, porque ela é muito rica. Né? E a linguagem é uma forma das pessoas se expressarem, das pessoas adquirirem senso crítico. Então, eu como escritora, né? Enfim, a língua é a minha ferramenta de trabalho. Como é que eu conseguiria, né, alcançar tantos leitores assim se eu não tiver uma linguagem que chegue neles? Que as pessoas se entendam. Sim. Então, a gente sabe que o mundo é de vários mal entendidos, e eu acho que uma das causas disso é o mau uso da linguagem. Olha só. E hoje em dia a gente vê pelo próprio rede social, as pessoas não usam uma gramática correta. Alguma coisa faz parte, né? Porque
a linguagem coletiva ela é formada assim também, de uma informalidade. É, mas o traço marcante das culturas é a linguagem, né? A gente vê que ao longo dos anos, aí, as guerras que aconteceram, que vão acontecendo, a primeira coisa que um povo faz quando ele domina o outro é a mudar a língua. Ah, é verdade. Então, é um traço cultural absurdo, né? Muito forte, que a gente às vezes não vê isso como fortaleza, né? Sim, verdade, bem observado. Sim. Agora, deixa eu te fazer uma pergunta, já que você é escritora, né? E você escreve para criança e para adulto, né? Você trouxe até 3 livros aqui. Eu tenho notado nessa geração, né, quando você escreve para crianças, eu não sei se é algo de agora, porque tem muito vídeo, porque as crianças estão muito em contato com esse mundo. Sim. Isso que você falou da mudança da linguagem, esse coloquialismo, dá a impressão que isso está muito mais acelerado. É uma impressão minha ou não? Das crianças usando palavras, que não é só a gíria, porque a gíria é natural da língua, né? É natural, sempre teve, né, por aí a gíria. E parece que há uma transformação mais rápida. Isso é uma impressão ou não? Eu acho que sim, é observado, né? Não sou expert, né, em analisar o desenvolvimento das crianças, mas eu tenho um filho de 10 anos que me inspirou a escrever esses 3 livros infantis. Os 3? Os 3. Uhum. É uma coletânea que começou há 2 anos atrás, Carol. Então, eu sou escritora de... Diogo e o Irmão do Meio. Esse aqui é interessante o título, hein? Fala sobre famílias e como a gente... Às vezes, parece que a gente é invisível nas dinâmicas familiares e nosso papel de importância nas dinâmicas. O primeiro que eu escrevi foi Diogo e a Menina Sem Nome. Esse aqui. Isso, a inspiração foi meu filho e a inspiração são as crianças que estão em volta de mim. Eu tenho 2 sobrinhos também. Uh-huh. E observando como é importante a gente valorizar a linguagem, que a gente está falando agora, porque as crianças estão muito no TikTok, naqueles brinquedinhos. Estão meio zumbi. E esse livro fala um pouquinho sobre a época da pandemia, como isso acelerou também, Carol, tua observação é bem pertinente, na pandemia. Porque eles tiveram mais todo mundo trancado em casa, isolamento social, então todo mundo ficou na internet. Ao invés de ficar nos livros, porque a literatura a gente sabe que é um universo, né? É por isso que eu tô perguntando, que eu também tenho criança em casa, tudo, amigos, né? E eu vejo que é difícil, é um esforço que a gente faz. Lá em casa eu sou dessas assim, que eu tenho um livro espalhado em cada canto da casa, porque deu um tempo, né? Uhum. Não só pra mim, mas pros meus filhos também. Sim. Pra uma forma de incentivo, mas eu vejo que é difícil mesmo assim. Eu acho que é plantar uma sementinha. Acho que como pais e educadores também nos colégios, a gente tem a obrigação de fazer isso, instigar a criança a abrir um livro. Porque o livro, ele tem um universo lá dentro próprio, um mundo paralelo que eu brinco, e tem a textura do papel. Né? Então você vai ganhar, o seu filho vai ganhar um desse aqui, faço questão de dedicar pro seu filho, que ele vai gostar muito. Obrigada. E aí o universo adulto também surgiu meio junto, tá, Carol? Porque eu comecei a me dedicar... A última camada. A última camada, desculpa. Imagina, ele surgiu então meio junto, porque eu tenho um pé infantilzinho, eu sou uma pessoa mais infantil, né? Eu tenho um pezinho na literatura infantil Você e também gosta. Tenho um pé no adulto. Uh-huh. Então, o adulto, ele é bem diferente. São contos breves, esse foi o primeiro que eu lancei em 2021, A Última Camada. Uh-huh. Esse é um livro de poesias. Que a poesia também faz parte, né, da gente trazer um pouco de leveza para as nossas vidas. Mas então você tá fazendo bem, mudar de carreira mesmo, porque você tá bem variada aqui nas suas escritas, né? Olha, de salto alto. Tava. E esse aqui? Esse é muito recente, eu publiquei agora, faz 2 semanas aqui em Curitiba. Também são contos. Contos breves. Uhum. Então até você que tem livros em casa, né, às vezes a pessoa não tem tempo de ler um romance hoje em dia. Uhum. E eu me identifiquei muito com o mundo dos contos, porque os temas que eu trago nos contos são contos breves, de 1-2 páginas. Enfim, aqui tem 40 contos, no primeiro livro tem 42 contos. E eu trago vários papéis... várias situações cotidianas. Então eu trago temas sobre o amor, sobre a família digital que estamos falando, sobre o amor romântico idealizado, sobre a mulher, o empoderamento. São vários temas com uma voz um pouco mais feminina, eu tenho que reconhecer. Mas o público não é necessariamente feminino. Uhum. Porque eu tenho vários tipos de personagens. São personagens com muitas camadas. Uhum. O conto é breve, mas o personagem, ele tem camadas. E eu deixo o leitor, aquela história do conto. Você deixa uma tensão no ar e o leitor que conclua. Uhum. Então eu coloco o leitor em cena para ele, a partir dos seus próprios preconceitos. Ele se vê na cena e se vê um papel ora no outro. E para trabalhar um pouquinho do autoconhecimento. Uhum. Que eu acho que é essencial para nós trabalharmos a empatia através do autoconhecimento. Uhum. Através do julgamento. Sim. Porque a gente tem muito essa ideia de julgar os outros. E o conto, ele te traz uma percepção. Alguma coisa te incomodou no conto. Incomodou por quê? Te tocou, né? De alguma forma. E às vezes é um tocar, te cutucar, né? Sim. Não gostei disso, como? Por que você não gostou do conto, né? Sim. Então eu gosto muito do feedback dos meus leitores. Quando eles me trazem a devolutiva de... Até nas redes sociais. Nossa, eu gostei desse conto, e me lembrou minha mãe. Eu fiquei chorando depois do conto. Eu falei, não era o objetivo. Mas que bom, né? Tem uma conexão com as pessoas. Então meu propósito com a escrita é essa troca. Ah, que legal. Né? E a linguagem é a forma mais completa, né? A linguagem humaniza o homem. Então essa troca faz parte de ser humano, né? E eu acho que estamos no mundo aqui para trocar mesmo. Sim. Tá, e considerando a complexidade da nossa língua, né? Isso que você falou, ela é rica, né? Sim. O termo que você usou.
exige que a gente estude de uma forma diferente? Você entende que, por exemplo, estudar a gramática é o suficiente? Então, eu acho que ler é o melhor remédio. É o melhor, né? É a melhor coisa. Fala um pensamento crítico, você consegue interpretar e tudo, né? Você consegue discutir, você consegue discorrer sobre os temas. Mas, claro, eu acho que uma base é muito importante. Eu tenho feito um trabalho muito bacana de contação de história nas escolas públicas, com a Prefeitura de Curitiba aqui. E estou aberta a convites, quem quiser me fazer convite, eu vou com todo prazer conversar com as crianças. Adoro esse mundo lúdico. E também conversar com as crianças para elas verem a importância da leitura para a imaginação, para a criatividade. E as escolas, né, a gente sabe que tem uma deficiência também gerada pela pandemia, que as crianças estão aprendendo a ler um pouquinho mais tarde. Identificado nos últimos anos, e você que tem filho pequeno talvez tenha identificado alguns gaps, né? Então eu acho que, assim, claro, recorrer à gramática, recorrer a alguma coisa que a gente perdeu nas fases iniciais é importante, porque senão você fica com gap. Sempre é tempo de aprender. Mas ler, eu acho que é uma forma bem importante, bem fácil, na verdade, de você ir incorporando né, algumas coisas que se perderam lá atrás. Agora, na sua opinião, é importante que haja mais tempo de leitura para compensar de alguma forma esse tempo de tela, por exemplo? Ou não compete entre si? Acaba competindo, né? Porque a gente tem as 12 horas diárias aí, tem que fazer mágica com elas. Eu acho que os colégios têm feito um papel interessante de fazer o digital, alguma coisa digital, porque também estamos num mundo que não a gente não pode sair ignorar. Dele, né? Não pode sair dele, mas eu acho que a questão de tempo, de você conseguir programar. Não que eu consiga exatamente com meu filho, mas a gente tenta, né? Sim, sempre tem os desafios, cada um tem os seus. Tentar, então, organizar o tempo de tela para ter um tempo de leitura e... Não vou nem dizer obrigar, mas eu acho que quanto antes você introduz a leitura incentiva na criança desde cedo, isso torna um hábito. E não é nem só hábito, é um prazer. Né? Acaba sendo um prazer. Então, em vez de estar numa consulta esperando alguma... Né, esperando uma consulta, levar um livro. E daí nossa, a criança pronto. Tá ali, ó, introduz o livro ali, ela começa a folhear. Tem um universo ali, tem a textura do papel mesmo. Tem a diversidade no livro, porque eu acho que nas redes sociais, e aproveitando, a gente fala de linguagem também, hoje com a linguagem mais politizada, você também cria distorções, né? E acaba até se apropriando de algumas linguagens de outros povos. E tem toda uma discussão muito grande sobre isso dentro da língua portuguesa, né? Do uso, da adequação da língua portuguesa. E hoje, no mundo que estamos vivendo mais polarizado, você escolhe o que você quer assistir. Né? Você tá lá no Instagram, nas redes sociais, você tá escolhendo. E aí você acaba vendo, ficando mais intolerante, né? Porque a gente acaba vendo só o que a gente quer. Aí uma coisa um pouquinho diferente já choca. E eu acho que o livro te traz essa diferença. Que às vezes, né, a rede social, você escolhe o Minecraft, ou, enfim, o joguinho, você escolhe o que você quer assistir, com quem você quer jogar. E a literatura, ela abre um universo maior. Interessante esse ponto de vista mesmo, hein? É bom. E vai no médico, em vez de ficar esperando com o celular, fica com o livro, fica né? Fica com os livros, leva os livros. Interessante, muito bom. E os teus livros, onde que, se o pessoal quiser, onde que eles vão adquirir? Então, livrarias, os meus livros tem um lugar adquirir... específico? Tem as próprias editoras, a maioria dos meus livros é da Editora Inverso, aqui de Curitiba. É, pelo site da Editora Inverso, na Livraria da Vila também tem alguns livros, acho que a maioria deles. Nas minhas redes sociais também. Nas suas redes também, que é o mais fácil, que é onde vai aparecer ali pro pessoal, porque daí fala com o Brasil inteiro. Isso. E também é fácil também se digitar os nomes, né? Talvez depois, na minha rede social vão ter todos os títulos. Se digitar o título, tem por e-commerce também, no Brasil inteiro. Tá. E tem até em Kindle. Legal. E eu tenho uma agenda bem bacana aqui para quem acompanhar minhas redes na sequência. Uma agenda de eventos, tanto de contação de história em lugares aqui de Curitiba, quanto a agenda de aproveitar as temáticas do momento e vamos fazer um bate-papo sobre algum tema especial. Eu tenho feito isso legal. Com frequência. Chamar as crianças também? Chamar as crianças também, sim. Legal. É que o meu pezinho é com as crianças e com os adultos. Sim, aí tá os dois ali, né? Tá os dois tem um ali. Adulto junto levando a criança. Não, então mas tá eu até faço certo. Dissociado. Eu faço dissociado. Eu gosto de falar. Quando eu falo com criança, eu falo com criança. E quando você muda, muda a linguagem. Mudo. Muda tanto a comunicação. Isso mesmo, enquanto que os livros adultos, eles são contos breves e a temática é uma do cotidiano, enfim, né, a maioria do cotidiano é uma verdade nua e crua. Sabe assim, papá. Pra você parar mesmo e refletir. Seu objetivo é você se deparar com alguma situação em que você tem que parar e causar uma emoção. E o infantil é realmente lúdico, aquela história que também os adultos gostam, mas são temáticas que eu escolho a partir de observações minhas, né, no meu processo criativo. Eu escolho, assim, estamos falando de pandemia, então esse é não é o tema do momento, mas é uma bandeira que vamos trazer aqui pra literatura. Vamos conversar sobre diversidade, sobre inclusão. Então, as temáticas, elas têm a ver com o momento, mas têm a ver com algum tema que a gente tem que trabalhar, eu acredito. Entendi. Tem que discutir, pelo menos, né? Sim, dialogar. Conversar, com certeza. Muito obrigada, Renata, viu, pela tua presença aqui hoje. Obrigada mesmo. Obrigada, Carol, um prazer. A gente vai para um intervalo e, na volta, nós falaremos sobre abuso infantil. Eu volto já.
Voltamos com o programa Vida em Foco nesta quarta-feira, quarta-feira Mariana, dia da visitação de Nossa Senhora, último dia do mês. E nós estamos aqui hoje com um apelo especial que a gente intitulou de Dia do Pix. Talvez você já tenha ouvido em outras programações. Nós estamos o dia todo, 24 horas, falando sobre esta ação, porque nós acreditamos realmente que é importante pedir a sua ajuda para que a gente possa fechar com chave de ouro esse programa, essa segunda etapa da campanha de Jesus das Santas Chagas e poder, de fato, levar o sinal da TV Evangelizar mais longe, porque essa é a proposta da segunda etapa da campanha de Jesus das Santas Chagas, que está conectado com esse dia do Pix, tá? Por isso que eu estou falando aqui da etapa. E você está vendo aí na sua tela o QR Code, certo? Esse QR Code é para pedir para você a sua colaboração extra. Se você já fez e pode fazer mais, por favor, nos ajude. Se você ainda não fez por qualquer motivo, nos ajude hoje, nesse último dia. É importante para nós que a gente possa, de fato, chegar a mais lugares. Então, aí pelo QR Code, você consegue nos ajudar no dia do Pix. Ou se quiser falar mais chique, o Pix Day também, você talvez tenha ouvido pelas rádios Evangelizar. Todos os nossos canais de comunicação estão falando isso hoje. Agora, seguinte, maio também é um mês marcado por uma cor, o laranja. Maio laranja nos lembra que a gente precisa proteger as nossas crianças, é um alerta mesmo, aquele laranja ali chamando atenção, proteção da ingenuidade das nossas crianças, proteção contra abusos, contra exploração infantil. Presta atenção nesse recado que a gente precisa disseminar esse tipo de informação, acompanhe comigo. No maior hospital pediátrico do Brasil, o Pequeno Príncipe, em Curitiba, todos os anos o número de atendimentos de crianças e adolescentes vítimas de violências vem crescendo cada vez mais. A gente acredita que por conta da denúncia, eles estão aparecendo mais. No ano passado foram 652 atendimentos, a maioria de violência sexual, 375 casos. Um aumento de 5,5% em relação aos dados de 2021. As meninas são a maioria das vítimas, 79%. Se os dados de um único hospital já chamam a atenção, o panorama em todo o país é ainda mais assustador. Somente no ano de 2022 foram contabilizadas quase 115 mil denúncias de abusos e exploração infantil. Nos quatro primeiros meses de 2023, já foram registradas 69 mil denúncias e 397 mil violações de direitos humanos de crianças e adolescentes, das quais mais de 17 mil violações envolvem violência sexual física, como abuso e estupro. A criança apresenta alguns sintomas que a gente, talvez eles isolados, não tragam nada para a gente, porque tristeza, todo mundo lá um dia fica triste, um dia fica irritado, mas quando você começa a perceber que esses sintomas são recorrentes, eles acontecem várias vezes e eles acontecem todos juntos. Fora isso, ela pode ter sinais físicos, né? Ela pode ter hematomas, ela pode ter arranhões, ela pode estar apresentando algum machucado estranho. O lugar onde as vítimas mais sofrem abuso é dentro da própria casa e por pessoas próximas. Em 90% dos casos, os agressores eram do sexo masculino. Então acaba que é um crime feito em quatro paredes, dentro de casa, sem testemunha e com uma criança muito frágil para se defender, né? As vítimas chegam até o hospital assustadas e com medo. Os profissionais são treinados para identificar sinais de abuso. Elas estão num ambiente que elas não estão acostumadas, né? Elas chegam não entendendo direito por que que estão aqui, por isso que elas têm que ser acolhidas com todo amor, carinho, humanização. A partir daí, os casos são levados ao Conselho Tutelar e à polícia. As vítimas e as famílias recebem acompanhamento de psicólogos, médicos e assistentes sociais. Muitas vezes, o esforço é para interromper a rotina de abuso e preparar as crianças para se proteger das agressões. A rede de proteção inteira entra junto com a gente nisso, né? Para que essa criança saia daqui protegida e que os casos não venham a recorrer.
As denúncias de qualquer abuso sexual ou outro crime contra os direitos humanos podem ser feitas de forma anônima e gratuita pelo Disque 100. E é a principal forma de combater a exploração e maus tratos contra crianças e adolescentes. Então, se você achar prudente, esse é o tipo de matéria que vale a pena a gente compartilhar, tá? Fica disponível para você no nosso YouTube TV Evangelizar Oficial. Agora quero compartilhar como foi a nossa última noite de louvor nessa segunda-feira, que foi um sucesso, lotado auditório. Nós tivemos três grandes nomes aqui: Padre Christian Shankar, parte da obra Evangelizar, também irmã Ana Paula, Carmelita e Tiago Brado, cantor, compositor. Os três fizeram ali um momento muito especial para quem estava presencialmente e também pela TV Evangelizar. Você acompanha comigo um trecho de como foi. Uma nova série estreou na Noite de Louvor, com famílias de todo o Brasil convidadas a estarem unidas em oração. A primeira Super Noite de Louvor traz o tema Tudo é Possível para Quem Crê. E convidados especiais que na música, missão e na palavra inspiram o poder de transformação de vidas pela fé. Espera, por que não espera em ti? Tiago Brado e irmã Ana Paula animaram os corações com pregações e canções que evangelizam. E lembram que a noite de louvor traz alento e a capacidade de acreditar que para Deus não há impossível. Que bom que a Evangelizar está com essa série nova, com esse projeto especial, de lembrar as pessoas da importância de acreditarem, né? Porque nesse mundo onde tanta gente já desacreditou de tudo, a gente ainda pode acreditar em alguma coisa. Deus ainda pode nos pegar no colo, pode nos dar os impossíveis que a gente precisa. Gente, hoje só estamos começando uma nova série aí dessa super noite de louvor. Então, você vai estar com a gente todas essas segundas-feiras aí apresentando o seu impossível diante daquele que pode realizar um milagre na tua vida. E já na estreia, o povo atendeu o chamado. Espaços totalmente preenchidos com a presença daqueles que, com esperança e ânimo, a cada segunda-feira, buscam alcançar uma vitória. Serão 5 semanas, até 26 de junho, que fiéis de todo o Brasil podem acompanhar e fazer parte do maior grupo de oração nacional. Pela TV Evangelizar e também pelas plataformas digitais, a Noite de Louvor traz convidados especiais, momentos de adoração e pregação. Nesta estreia, além do Auditório de Jesus das Santas Chagas, também o Santuário Nossa Senhora de Guadalupe foi aberto para acolher a todos. E mais, uma novidade, o mural e a escada do impossível, que ao longo do mês também fará parte da Noite de Louvor. Durante toda a série, a intercessão será permanente para cada pedido e agradecimento, vindos de pessoas de tantos lugares do Brasil. Hoje eu agradeço pela nossa saúde, né? E eu peço muito que Deus prepare uma nova oportunidade para me poder trazer a minha mãe aqui. Quem não está e se tiver oportunidade, venha e estejam aqui, porque é maravilhoso. É só graça, é só bênção. Evangelizar pelos meios de comunicação. Inovar para que a cada série mais vidas sejam impactadas em todo o país. A Noite de Louvor se prepara para celebrar em 2024 uma década no ar, num compromisso de caminharmos sempre juntos na renovação da fé. A oração nos une, né? Nos une em canal aberto para todo o Brasil, a partir da Rede Evangelizar de televisão, as pessoas que têm esse privilégio de Curitiba e região metropolitana poder vir até o santuário que está aberto, como você disse, também é o nosso auditório Jesus das Santas Chagas, e é um privilégio. Há 9 anos suscitou no coração da obra Evangelizar a Noite de Louvor, este programa que acontece às segundas-feiras e faz história. Tudo isso é uma grande preparação para os 10 anos da Noite de Louvor para 2024, o ano que vem. No primeiro dia da nova série, Padre Christian Shankar conduziu pregação e adoração ao Santíssimo e reforçou a importância da Noite de Louvor
como instrumento de realização de milagres. Eu tenho certeza que você terá uma fé mais firme, mais lúcida, mais forte, e através da sua fé você verá grandes milagres na sua vida, porque nada é impossível para aquele que crê. Você vai acompanhar toda segunda-feira aqui pela TV Evangelizar às 19 horas, o Noite de Louvor. E também vai poder acompanhar na próxima sexta-feira a Camerata Antiqua, a partir das 19 horas, no dia 2 de junho, no Oratório Yeshua. Você acompanha aqui também pela TV Evangelizar e amanhã você me acompanha aqui às 3h30 da tarde, tá bom? Nosso encontro diário, então eu espero você. Um beijo, fica com Deus.